Olá, seja bem-vindo. Veja nesta edição. Metrô do Distrito Federal vai ter que depositar R$1.500.000 em juízo para pagamento de terceirizados. Acompanhe a segunda edição do concurso de boas práticas do Ministério Público do Trabalho. Congresso de Agroecologia 2017 reúne 5 mil pessoas em Brasília. E o novo quadro, o MPT Indica. Saiba onde encontrar uma biblioteca pública do Ministério Público do Trabalho e conhecer obras importantes sobre o direito do trabalho. Tudo isso e muito mais você confere agora. O Trabalho Legal é o programa do Ministério Público do Trabalho em parceria com a Associação Nacional dos Procuradores do Trabalho. O metrô do Distrito Federal deixou de pagar a empresa terceirizada responsável pela limpeza das unidades num total de mais de R$1.000.000. 372 empregados foram prejudicados. O Ministério Público do Trabalho entrou com uma ação cautelar para garantir o pagamento de R$1.500.000 das verbas de rescisão do contrato de trabalho de empregados da Dinâmica Administração, Serviços e Obras Limitada, terceirizada na Companhia do Metropolitano do Distrito Federal. A empresa Dinâmica, ela foi prestadora de serviços de limpeza no metrô do DF por aproximadamente 5 anos. E agora, no primeiro semestre de 2017, houve a rescisão do contrato, o fim do contrato, e os trabalhadores não receberam a multa de 40% do FGTS, cerca de 340 trabalhadores, e 30 trabalhadores sequer receberam o pagamento das verbas rescisórias. Isso porque o metrô reteve os créditos, né, as faturas que a Dinâmica deveria receber pelo contrato. O pedido ao MPT foi feito pelo sindicato da categoria, o Sindserviços, e também pela empresa. O metrô não foi transparente quanto ao valor dessas multas, né, o que a Dinâmica devia, nem quanto ao tempo de encerramento do processo administrativo. Ou seja, os trabalhadores terceirizados não tinham nenhuma perspectiva de recebimento das verbas rescisórias. Essa informação não foi dada pelo metrô, apesar de o Ministério Público do Trabalho ter perguntado diversas vezes, oficialmente. A ação foi proposta porque o salário do trabalhador é para o sustento próprio e familiar. Por mais que a Dinâmica tivesse alguma dívida, alguma multa administrativa junto ao metrô, a verba trabalhista, ela tem natureza alimentar, né? O trabalhador depende disso e sua família para sobrevivência. Então, ela tem prioridade. Aí, por isso, houve o deferimento do bloqueio judicial. Com o término recente do contrato com o metrô, a Dinâmica alega não ter recebido o pagamento de algumas faturas. Mesmo com a ação, a empresa fez um esforço tremendo, conseguiu arcar com essas verbas rescisórias, né? A decisão judicial, apesar da decisão judicial ter determinado o bloqueio, foi determinado o bloqueio desses valores na conta da empresa pública, mas mesmo assim, por ser uma empresa séria, de mais de 50 anos de atividade, a empresa arcou ainda antes de ser efetivado o bloqueio na conta do metrô. O advogado da terceirizada reconhece os prejuízos aos trabalhadores e explica os transtornos causados também para a empresa. Acaba sofrendo com isso, né, tendo várias dificuldades financeiras, porque é igual um cobertor, né? Você cobre ali o braço e descobre o pé. A proteção do empregado é garantida pelo Ministério Público do Trabalho. O trabalhador, como ele é a parte mais fraca da relação, o Ministério Público do Trabalho vem intervindo em prol desses trabalhadores. A intenção do Ministério Público, na maioria das intervenções, é buscar faturas que estejam em aberto para que elas possam ser bloqueadas e depositadas em juízo. E essas faturas que, a priori, deveriam ser pagas à empresa, são repassadas diretamente aos trabalhadores daquela relação. E o MPT aconselha o trabalhador que fica sem receber pagamento do salário. Comunicar imediatamente os órgãos de fiscalização, seja o Ministério do Trabalho e Emprego ou o Ministério Público do Trabalho, para que nós possamos tomar providências, averiguar assim, as razões desse atraso de pagamento e, se for o caso, ajuizar medidas judiciais para garantir os direitos dos trabalhadores. Uhum.
MPT realiza a segunda edição do concurso de reconhecimento de boas práticas da instituição. A premiação estimula servidores a aprimorarem os trabalhos do dia a dia e apresentarem propostas que gerem economia aos cofres públicos. E parabenizar todos que estão aqui pelos prêmios que vão receber, pela participação de vocês. As imagens mostram a abertura da premiação do segundo concurso de reconhecimento de boas práticas do Ministério Público do Trabalho. A Procuradora do Trabalho, Mariana Fortes, destacou durante o Congresso de Excelência em Gestão e Liderança, realizado em Brasília, a qualidade dos projetos e a necessidade de divulgação da iniciativa. O concurso ele visa justamente estimular que as boas práticas apareçam para todo mundo, é publicizar essas boas práticas que a gente tem dentro da nossa instituição. O objetivo do concurso é estimular servidores a produzir, documentar e compartilhar ações, atividades ou experiências realizadas em suas procuradorias regionais do trabalho e sempre voltadas para o aprimoramento de boas práticas na gestão do MPT. Nesta segunda edição foram inscritos 43 projetos, mais que o triplo do concurso anterior. Eles estavam divididos em 16 áreas, como gestão administrativa, gestão de pessoas, fortalecimento da comunicação interna, entre outros. Mas em tempos de crise, muitas iniciativas tiveram como foco principal a redução de gastos públicos. Todas as unidades regionais do MPT, com esses cortes no orçamento, elas tiveram que ser bem criativas para fazer mais com menos. Então elas precisaram ser mais eficientes, eficazes e efetivas naquilo que elas desenvolvem. E assim surgem ideias de todos os tipos. Uma boa prática cadastrada, que foi até premiada, é sobre impressoras, gestão do toner de impressoras, né? De como economizar os toners, como economizar. E a gente quer o quê? A gente quer que essa boa prática que foi adotada nessa unidade regional, ela seja replicada em outras, porque isso tem um impacto para o MPT como um todo. O chefe da Coordenação de Desenvolvimento de Pessoas do MPT, Vinícius Correia, destaca o estímulo que esse tipo de iniciativa traz ao funcionário. As pessoas, ao terem o seu trabalho reconhecido, valorizado, elas se sentem o significado do que fazem e se sentem mais motivadas. Para a próxima edição, será definido um grupo multidisciplinar para julgar as práticas. Com isso, os projetos terão um maior período de avaliação e análise da aplicabilidade na rotina de trabalho. Segundo Vinícius Correia, o impacto positivo das duas primeiras edições é nítido. Ficam mais motivadas, se sintam reconhecidas, trabalhem mais felizes e o MPT ganhe com toda essa composição aí de melhoria do clima, né? E logo mais, transportadoras com mais de 10 motoristas vão ter obrigação de fazer exames toxicológicos na admissão e demissão. Em um minuto. Durante a Semana do Cerrado, Brasília sedia vários congressos sobre agroecologia. Nos 4 dias, ocorrem simultaneamente o 6º Congresso Latino-Americano, o 10º Congresso Brasileiro e o 5º Seminário no DF e em torno. O Fórum Nacional de Combate aos Impactos dos Agrotóxicos reuniu vários órgãos públicos para discutir a importância de combater o uso do produto no campo. O fórum tem como meta proporcionar em todo o país o debate das questões relacionadas ao uso e ao impacto dos agrotóxicos na vida das pessoas. A ideia é criar ações concretas de assistência à saúde do trabalhador, do consumidor e também do meio ambiente. O Fórum Nacional ele funciona, deve funcionar como instrumento de controle social. Existem os fóruns estaduais, já são 23, querem colocar tudo no Ministério da Agricultura. Isso vai ser um prejuízo muito grande para a saúde do trabalhador. O Ministério Público do Trabalho aproveitou a ocasião para distribuir o almanac MPT em quadrinhos aos participantes que visitaram seu estande. A série de revistas reúne 31 edições que contam, através dos quadrinhos, histórias relacionadas à atuação do MPT. O que nos mandaram aqui, nós já tivemos que pedir de novo, porque o estoque foi embora, demonstrando que o trabalhador, os sindicatos, as organizações estão interessadas em conhecer e estão
acessando muito bem, recebendo esse material que o Ministério Público tem feito. Esse engenheiro agrônomo alerta para os riscos à saúde dos trabalhadores que utilizam veneno no campo. O primeiro ponto que a gente deve focar é que agrotóxico mata. Os trabalhadores são afetados diretamente por conta de estar manipulando grandes quantidades de agrotóxico e tem o risco de uma intoxicação que nós denominamos aguda, que é aquela exposição a altas doses em que a pessoa começa a passar mal e baixa um hospital e pode ter complicações, inclusive levar à morte. No Brasil, há classificação de risco do produto. Elas vão de 1 a 4, do pouco tóxico ao extremamente tóxico. Cerca de 60% dos produtos registrados hoje para utilização na agricultura estão nas classes extremamente tóxico e altamente tóxico. É preciso ter mais conscientização e conhecimento. Tem como alimentar todo o Brasil com a produção agroecológica e às vezes essa informação não chega ao agricultor e às vezes também não chega ao empresário que compra esses produtos, porque o consumidor ele quer orgânico, ele quer a saúde dele. Então, se você conseguir levar essa informação, você conseguir mudar essa mentalidade, com certeza essa produção ela vai ter saída, a demanda é muito grande. Esse representante da agricultura familiar conta, há perigo para os trabalhadores. Nós não estaríamos muito preocupados se o veneno não tivesse chegado na pequena propriedade. Infelizmente chegou. Chegou por quê? Porque alguém disse para os agricultores, e infelizmente os convenceu, de que é necessário usar veneno. E nós estamos nessa contramão, dizendo que não é necessário usar veneno para produzir bem. O MPT tem fiscalizado o uso de pesticidas no campo. A primeira forma é a atuação reativa, ou seja, de acordo com as denúncias, a gente faz a investigação, faz todo o trabalho de instrução, de colheita de provas e entra com ação contra as fazendas, contra todos os empregadores que estejam submetendo seus trabalhadores ao trabalho sob o risco do agrotóxico. Para o Ministério Público do Trabalho, a população precisa ser conscientizada dos danos causados por agrotóxicos. Incentivando, motivando a sociedade civil para que não só criem os fóruns, mas como haja uma participação efetiva nesses fóruns, que nós entendemos são os locais adequados para a discussão da matéria. Levar todos os riscos dos agrotóxicos ao conhecimento de empregadores, de empregados. Motoristas de empresas de transporte com mais de 10 funcionários deverão passar por exames toxicológicos. Tanto os exames de admissão quanto de dispensa deverão ser informados ao Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED. O Gilson é motorista de caminhão há mais de 10 anos. Durante todo esse tempo, nunca usou nenhum tipo de substância para ficar acordado e dirigir durante a noite. Mais conhecido como rebite, o produto é usado para alguns caminhoneiros cumprirem a jornada em menor tempo e assim ficar acordado por longos períodos de viagem. Já vi assim, comentários de pessoas que usam no posto, né? Assim, onde é que a gente dá paradas aí, né? A gente sempre vê, né? Pessoas que comentam que usam, né? Para ficar acordado. Né? Pesquisa da Polícia Rodoviária Federal revela: um em cada três motoristas usa algum tipo de droga, como anfetaminas ou cocaína, para se manter acordado. Pensando nesses dados alarmantes, o Ministério do Trabalho lançou a portaria número 945, agora no mês de setembro. A medida exige a realização de exames toxicológicos, tanto na contratação quanto na demissão de motoristas. Justamente para preservar esse motorista, e não só esse motorista, mas todos nós que circulamos nas vias do nosso país. Fato notório por todos que, em alguns casos, esses motoristas, quando acontecem acidentes, estão sob a influência de drogas e que pode isso levar a, quem sabe, uma tragédia com outras famílias que nem trabalham nesse segmento. Além do número do exame toxicológico, o empregador deverá informar ao CAGED a data do exame,
CNPJ do laboratório e o número do CRM do médico. Tudo para garantir mais saúde e segurança, além de uma jornada de trabalho digna ao motorista. Isso já foi feito vários estudos, que essa sobrecarga de trabalho, que em alguns casos podem ser até impostas pela própria empresa, levam esses motoristas a usar dessas substâncias para poder aguentar essa carga de trabalho que é tão exaustiva. Nós vamos estar certificando que mais de 600 mil trabalhadores do transporte estejam circulando nas nossas rodovias sem a influência de alguma substância tóxica. A portaria entrou em vigor no último dia 13 de setembro e é válida para todo o país. A medida é direcionada a contratos de empresa de transporte com mais de 10 motoristas profissionais, de veículos de pequeno e médio porte, de ônibus urbanos, metropolitanos e rodoviários, e de cargas em geral. Essas empresas elas vão estar sujeitas às nossas auditorias, dos nossos auditores do trabalho. E elas se encaixam em multas pesadas. Então, temos que cumprir a legislação, temos que abastecer o CAGED com as informações corretas e válidas para que a gente possa ter rodovias mais tranquilas, com mais segurança. Para esse empresário, é importante ir além. Paulinho, você sai daqui hoje, você vai para o Nordeste, né, você não é parado em lugar nenhum. Não tem uma fiscalização para parar um caminhão, não para. Tem que ter mais fiscalização, né, na estrada. Assim, o Gilson e todos os motoristas se sentem mais protegidos nessa difícil profissão. Essa medida é importante, então, tanto para a empresa, né, para a segurança da gente mesmo, motorista, né? Para mim é importante. Vai não só ajudar, né, como evitar vários acidentes, né, com pessoas que usam esse tipo de medicamento. E a seguir você vai conhecer um novo quadro do Trabalho Legal. É rapidinho. Voltamos em instantes. Um grupo de especialistas se reúne quinzenalmente no Senado Federal para a discussão e elaboração do Estatuto do Trabalhador. Estiveram presentes procuradores do trabalho, sindicalistas e advogados. O objetivo da reunião é debater os princípios da OIT e da Constituição para o Trabalho e também como a reforma trabalhista em vigor a partir de 11 de novembro afeta a vida do trabalhador. O trabalhador, ele passa a integrar relações de emprego em espaços mais fragilizados de proteção social. Para a professora de Direito, a reforma trabalhista não atende à justificativa de geração de empregos e vai acarretar trabalho precário. Na realidade, a reforma trabalhista, ela estabelece uma série de mecanismos de flexibilização da legislação do trabalho, de proteção ao trabalho humano em condição de dignidade. Assim como o MPT, a professora acredita na inconstitucionalidade da lei. Certamente. A normativa, o sistema normativo constitucional de proteção à pessoa humana, com uma complexidade de direitos fundamentais e de uma principiologia, toda ela voltada para a afirmação da pessoa humana, esse conjunto normativo é enfraquecido em sua densidade constitucional com a reforma trabalhista. Eu não tenho dúvida disso. Para a ministra Delaide Arantes, do Tribunal Superior do Trabalho, a reforma trabalhista não foi discutida o suficiente, conforme atesta a OIT. A Organização Internacional do Trabalho, ela fez um ofício-resposta a uma consulta do Ministério Público do Trabalho, quando ela se posicionou no que se refere ao descumprimento da Convenção 144 da OIT, no que se refere à ausência de uma discussão mais aprofundada e mais prolongada com o mundo do trabalho, no que se refere à lei da reforma trabalhista. Instalada em agosto, a subcomissão que funciona no âmbito da Comissão de Direitos Humanos e Legislação Participativa, CDH, tem o objetivo de discutir a reforma trabalhista e criar o Estatuto do Trabalho, que pode amenizar a vida do empregado.
é, na verdade, um alento para os que ainda acreditam na possibilidade de reversão desse quadro, quadro de grave crise do direito do trabalho, no sentido de projetar para o futuro uma legislação trabalhista que esteja, de fato, repousada nas premissas, nos princípios constitucionais. Então, a nossa participação, a do MPT, é ativa no sentido de contribuir dentro das nossas possibilidades para o aprimoramento dessa legislação. Para o procurador do trabalho, Helder Amorim, a Lei 13.467 de 2017, a Lei da Reforma Trabalhista, é uma ameaça ao trabalhador. É uma reforma que vem de fora para dentro do direito do trabalho e que tem, sim, como premissa, como fundamento, como objetivo, destruir determinados princípios que são caros ao direito do trabalho e à efetividade dos direitos dos trabalhadores. O Ministério Público do Trabalho analisa a Lei 13.467 de 2017 para definir o que é constitucional ou não. O Ministério Público do Trabalho vem atuando desde o processo legislativo para apontar as possíveis inconstitucionalidades do projeto e agora, no momento posterior, certamente é nossa responsabilidade também operar na interpretação das normas para tentar buscar soluções que sejam ao máximo adaptadas à Constituição da República. Segundo o procurador, a reforma trabalhista viola normas internacionais, das quais o Brasil é signatário. A legislação internacional do trabalho, ela tem por princípio que o trabalho não é uma mercadoria. Se trabalho não é mercadoria e não pode ser tratada como coisa do comércio, certamente o trabalhador, que é o portador da força de trabalho, ele é o centro de toda a proteção jurídica do direito do trabalho e das normas internacionais de direitos humanos. Você sabia? O Ministério Público do Trabalho tem várias bibliotecas públicas por todo o Brasil. O acervo, que tem livros sobre o direito do trabalho, constitucional e obras correlatas, pode estar ao seu alcance. Muitos não sabem, mas o Ministério Público do Trabalho possui uma rede de bibliotecas espalhadas pelo país. Ao todo, são 19 unidades especializadas em direito do trabalho. Nós fazemos parte de uma rede de bibliotecas do Ministério Público do Trabalho, que está em 17 estados e tem mais duas bibliotecas aqui no Distrito Federal. A rede de bibliotecas do MPT está presente em diversas procuradorias regionais do trabalho e conta com mais de 140 mil documentos. Só em 2017, foram feitos aproximadamente 9.500 empréstimos de livros. O número de usuários cadastrados chega a quase 13 mil. A biblioteca aqui da Procuradoria-Geral do Trabalho é uma das maiores da rede. Nessas estantes estão espalhados mais de 22 mil títulos, com ênfase no direito do trabalho. E para melhorar ainda mais o serviço, o órgão vai lançar um projeto para aproximar os leitores dos autores das obras. O MPT indica. Nós resolvemos fazer esse projeto de produzir vídeos entrevistando os autores dos livros para que eles mesmos possam comentar a obra, destacar determinados aspectos da obra. Eu acho que para o leitor isso é uma coisa super interessante. Ao todo, são 214 obras idealizadas por membros do MPT. 94 procuradores e servidores contribuíram para os títulos. Uma das obras mais procuradas é Estudos Aprofundados do MPT, que leva ao público os mais recorrentes temas de atuação do órgão. A publicação foi escrita em conjunto pelos procuradores Elison Miessa dos Santos e Henrique Correia, da 15ª PRT. A biblioteca da PGT está aberta das 9 às 19 horas de segunda a sexta-feira. Toda a população pode utilizar as dependências para ler e consultar as obras no local. Críticas e sugestões de reportagem podem ser enviadas para o nosso e-mail, que aparece aí na sua tela. É trabalholegal.pautas@gmail.com. Agora, para mais informações sobre o Ministério Público do Trabalho, é bem simples. Basta acessar o nosso portal www.mpt.mp.br. Nós agradecemos a sua companhia. Eu te espero aqui na semana que vem. Até lá!